Fazer compras online é muito melhor quando é seguro e confiável. E esse é o lema da SafetyPay, uma empresa que traz o mais seguro e simplificado meio de pagamento online, como tudo na vida deve ser. Novo hidratante para banho Nivea. Depois do sabonete, eu me enxago. Aplico hidratante na pele ainda molhada. Me enxago de novo e a minha pele fica incrivelmente macia. E eu saio do banho pronta para me vestir. Novo hidratante para banho, da Nivea. Você pode não ver, mas morrem cerca de 200 pessoas por dia no trânsito brasileiro. Nem de tecnologia, porque a comunicação sempre encontra um caminho. TIM, nossa busca é infinita para você se comunicar sem fronteiras. A plataforma Univision é compatível com 17 línguas e foi desenvolvida para suprir todas as necessidades educacionais. Essa tecnologia é usada para beneficiar professores e alunos a trabalharem em conjunto, assim promovendo uma interação e melhorando o processo de aprendizagem. Univision. Soluções para a educação. Aproximando professores e alunos através da tecnologia. Uma tacada com efeito numa mesa torta e mal iluminada. Uma casquinha na bola 8. A 6 no fundo. Um esperto na última bola do jogo. Mãos firmes, vista embaçada. Bares, sinucas, baladas. Vencer quem estraga o clima, quem segura a vela, quem empata a noite. Pegar táxi na chuva. Esse é o destino dos atletas da madrugada. Pedir a saideira. Nunca pedir para sair. A noite também foi feita para o esporte. E eles são os campeões. Para os atletas da madrugada, Puma Social.